Deixa eu perguntar, você já é avó? Não! Para de comer, tormento! Natal é uma delícia. Por isso eu quero que você fala para eu poder ir comendo. Ó, a próxima não vai ser live, nós vamos cozinhar junto, hein, meu? Vem cá, eu não lembro que você cozinha direitinho, não cozinha? É isso? Você cozinha bem? Cozinho, sim. Adoro cozinhar. Amo Inclusive olho de cozinhar. cabra? Ah, eu só vou fazer especialmente para você. Helena, você sabe que é incrível? Eu acho que acontece com você também. Eu, até hoje, 20 anos depois, às vezes eu chego num restaurante, pode ser uma pizzaria. O garçom, óbvio, quer fazer uma graça, quer ser super simpático, falar: ah, pro doutor aí é uma pizza de olho de cabra. Eu acho que nada Né? marcou tanto a TV nos últimos anos, o entretenimento, pelo menos, do que aquilo. Você também passa por muita Não. brincadeira nesse sentido? Com certeza, as pessoas olham, é a primeira coisa que falam. Eu falo que é a pergunta número um: que gosto tem o olho de cabra? É, exatamente. Essa é a pergunta número um. Agora tem uma coisa super legal, eu tenho que contar isso, eu falo isso com o maior carinho. O Boninho estava por trás disso tudo, né? Um grande diretor e tudo. Sim. E aí a gente achava, ele não achava que vocês iam comer todos. Foi uma surpresa pra gente. Ah, eu Eu lembro que a sabia gente viu. disso, principalmente. Aí todo mundo, na hora que vocês comeram tudo, eu olhei pro Boninho, Boninho olhou pra mim e falou: e agora? Ah, meu Deus do céu, vou me inventar outra coisa. E aí Vocês veio não aquela história pensavam do que o chá. pessoal era tão guerreiro, né, não, Zeca? Olha, Vocês não você, imaginavam isso, né? literalmente, olha, vocês superaram os limites, vocês inspiraram o Brasil todo, inspiraram Com certeza. todo um filão de televisão. Vocês são realmente uns heróis pra gente. Eu digo como apresentador, também como telespectador, eu já revi tantas vezes o No Limite, é facílimo de Eu você também. encontrar na internet. E a torcida, é engraçado, eu sabia tudo que ia acontecer, mas a torcida continuou sendo a mesma. Sabe por quê? Porque a gente teve uma sorte de ter um elenco maravilhoso. A gente não sabia o que a gente queria, que tipo de. Hoje em Com dia você, certeza. para fazer um reality, você tem coaching, você tem É. agente que te coloca num reality, é, né? Uma coisa louca. Eu E a acho gente que era o muito. primeiro, Zeca, eu acho que o primeiro fez tanto sucesso, foi, teve alma. Eu costumo falar para as pessoas que o Exatamente. primeiro teve alma. Porque as pessoas não sabiam como o que ia acontecer, mas interagiam, cada um pôs para fora o que tinha de melhor ou de pior, né, no caso, Teve e uma entrega, né, Helene? Vocês se cresceu o entregaram. programa. É. Exatamente, exatamente. Bom, então o que fica disso? Apesar do olho de cabra, apesar da Ilka, coitada, subindo aquela duna, apesar do Vamos. Thiaguinho correndo atrás de um frango, você lembra disso? Teve muita cena até Lembro, tragicômica ali. Mas a gente sabe que o que ficou é a esperança e a garra desses participantes. Uau.